É, rapaz, a situação tá complicada, hein, cara? Tá bizarro, e a situação aí, cada vez mais, aí... Pessoal se contradizendo, pessoas entrando em desespero. E, cara, sinceramente, acho que vai ser a última vez que eu faço um vídeo sobre, sobre essa questão, né? Porque senão o assunto fica cansativo e repetitivo, tá? Vamos lá. É, vocês viram que eu fiz um vídeo ontem falando sobre pessoas que, remo que removem seus perfis de seja do Exoface ou de outros sites aí para que não sejam digamos vigiadas, né? Já que as informações que a gente por exemplo tem aqui na PSN alguém vai olhar aqui são mais limitadas e lá querendo ou não por mais que o site às vezes seja um pouco bugado, não conte as horas de uma forma correta, etc. Mas ainda assim ele passa mais informações do que o PlayStation 4, por exemplo, né? E agora a gente, né? Hoje navegando pelo Twitter, né? O meu Twitter. Graças a Deus não tá dando erro o aplicativo agora. tá abrindo coisa que não acontecia alguns dias atrás. Isso aqui dá ter celular velho, né? Precisa de um celular novo. E eu vi que o Bruno Micali, aí fiquei sabendo que o Bruno Micali trancou seus perfis aí, IDs, GTS inclusive, até mesmo para amigos, né? Tava dando uma olhada no Twitter hoje. E aí, eu procurei para ver se ele tinha falado alguma coisa, até o momento ele não se pronunciou. Né? Eu olhei na, no canal dele, olhei no Twitter dele e simplesmente ele não se pronunciou com relação a isso. E acredito que talvez ele não vá se pronunciar, acredito eu. Então, eu vou dar minha opinião com relação o Bruno Micali ter trancado seus perfis de currículo gamer, né? Que no caso dele é um pouco diferente da galera do Flame aí. Ainda assim, também não vou passar pano. É por mais que o cara tenha sido atacado e tal, é, mas ainda assim é um pouco vergonhoso, na minha opinião, tá? Vamos lá. Vamos começar pelo próprio Bruno Micali. Bruno Micali, para quem não sabe, é um cara aí que, que é, for, acho que é formado em jornalismo e tal. Ele faz análise de jogos, e tem um canal. Fala Mica no YouTube. Ele também participa do Flow Games, né? Que é, querendo ou não, o maior canal de games aí no momento, falando de games lá, que tem junto o David Jones, o cross e o cara louro lá, que eu nunca lembro o nome dele. E assim, o Bruno Micali sempre foi um cara muito respeitado, porque é um dos poucos, né, que nunca tinha trancado sua ID, sua GT, né. E o cara aí que tem um Gamerscore relativamente alto, né. É um cara que tem bastante platinas, se eu não me engano, ele tem mais de 200 platinas, deve ter ou a mesma quantidade ou mais do que eu, alguma coisa assim. E ele joga em duas plataformas, o cara joga bastante. Né? Só que houve uma polêmica, eu estou dando uma resumida, sobre ele não ter jogado o Atomic Heart e o Dead Space. Né? E aí ele veio a público, né? ele fez ali um, uma publicação na sua aba de comunidade explicando que ele tinha recebido uma chave e tal, ele jogou no, Play, no PlayStation ao invés de ter jogado no Xbox né e agora depois do pessoal aí novamente tá é, fazendo alguns ataques ao cara o cara simplesmente pegou e trancou sua sua ideia também sua GT né trancou tudo nem amigo consegue ver né e caras assim olha só o, o caso do Mikali ele não é um cara do Flame né? ele não é um cara da zoeira né e assim eu digo também que é um caso um tanto vergonhoso, porque assim, se você está falando, se você está ali falando a verdade, não está. É, é, você realmente jogou, ou no caso, como ele mesmo falou que ele jogou um pouco do Atomic Hat e não gostou, cara, você tem que sustentar, acho que a sua, a sua. as suas falas, a sua opinião. Né? Se eu chego aqui, por exemplo, eu falo, cara, não joguei Atomic Hat pelo que eu olho, eu acho um lixo, não vale 50 reais. Entendeu? E eu falava a mesma coisa do cyberpunk, e quando eu joguei, eu achei pior do que eu achava. As pessoas na época falavam: Pô, você tá falando do cyberpunk e você nem jogou, cara. Eu falo, é, mas eu consigo ver merda de longe, eu não preciso experimentar a merda. Você já, você já comeu cocô na sua vida para saber que é ruim? Como é que você sabe que é ruim? Entendeu? então a mesma coisa, você olha um jogo e fala assim: mano, você jogou uma merda, você jogou um lixo, entendeu? E quando eu joguei, eu achei pior, é pior do que eu imaginava. Tirando a história que me surpreendeu bastante no Cyberpunk, que é maneira, o resto é muito ruim, muito abaixo do que eu esperava. Eu achava, não achava que fosse tão ruim. Né? Então o, o Mikali, ele, ele tipo assim, ele, ele não soube sustentar aquilo que falava. né? E trancou aí, a sua ID e GT, coisa que ele nunca tinha feito. Pelo menos eu nunca tinha visto o Mikali fazer isso. né? E Mais uma vez, cara. Isso vale para ele, vale para o pessoal da zoeira. Vocês têm vergonha daquilo que vocês jogam? Me Micalha ainda tem a questão dele fazer análises sérias. É diferente de mim aqui que analisa um jogo ou outro, dou uma dica de jogo ou outro, né? E quando eu dou dicas, eu dou dicas do que você possa aproveitar de tudo. Não tem vergonha nenhuma aqui, cara. Eu já falei, tiver que aproveitar bugs, coisas que o jogo te dá. Irmão, não sou profissional. Eu vou pegar e vou usar para facilitar o máximo possível. Quer ver, eu vou dar um exemplo aqui: ó, eu estou jogando Resident Evil 4 agora no PlayStation 3. Vamos aqui para o 4 que tá completinho, né? Tem esse troféu aqui: é Hitter of Steel. É você zerar o jogo numa dificuldade mais alta que é o profissional, né? E o profissional realmente é uma dificuldade aqui um pouquinho elevada, nada de impossível, né? Só que, cara, eu já tinha jogado esse jogo tantas vezes, o que, que eu fiz? eu já tinha feito isso também no, no PlayStation 2, GameCube, enfim, no Xbox 360. O que acontece? Quando você, você começa quando você começa a jogar o Resident Evil 4, você começa na dificuldade normal. Duh, todo mundo sabe disso. Você não tem como habilitar o profissional de cara. Você só habilita depois que zera a primeira vez. Quando você zera a primeira vez, você não só habilita o modo profissional, como você habilita aqui os modos extras, inclusive o caminho separado. Que é a, a, a campanha da Eida o minigame da Ada. E nesse minigame da Eda, quando você zera ele, você habilita roupas especiais. Você já habilita primeiro aqui. Uma porcaria, não serve pra nada. A Ele fica com uma roupa branca e o Leon com aquela roupa clássica do Resident Evil 2. E quando você zera o caminho separado da Ada, aí sim você ganha uma roupa de gangster do Liam que também não serve de nada para ele, só. Só tem uma coisa legal que, quando você tá com a Chicago, tem uma animação, tem animações especiais com a Chicago quando ele vai recarregar. E ela fica com uma aparência também diferente. E a Ashley sim ganha uma roupa que deixa ela invencível, né? Você, nenhum ganado consegue carregar ela, ninguém consegue matar, nem você com o bazuca. Você pode dar um tiro de bazuca, ela vai abaixar o bagulhinho da armadura aqui invencível. Você usou? Usei. Caguei, usei, tá dentro do jogo é pra ser usado. Inclusive, como todo bom, eu não sou um bom speedrun, mas como todo bom speedrun usa, eu já vi várias speedruns, Victor Kratos, ver essa galera fazer uns bugs aí, a Nina, o Master Reset, o bug da Strike que deixa o Leon com uma movimentação absurdamente mais rápida. Eu uso e ponto final, não tem vergonha nenhuma, tá aqui, ó, entendeu? Então assim. Cara, aqui não tem vergonha nenhuma. Quando eu vou dar dica, eu dou dica de tudo que possa facilitar o troféu para você. Tudo, entendeu? É diferente de uma análise do Mikali, que é uma análise mais séria, mais técnica. e não sei mais o que e tal, né? E cara, assim, eu, eu acho que o Mikali foi fraco, cedeu a zoeira de meia dúzia de pessoas aí. Que sinceramente, era só você cagar para isso, se você não tem nada para esconder ou nada que quem ficar nervoso, ser questionado. Cara, sei lá. No mínimo eu achei bizarro aí o Mikali ter trancado as suas os seus perfis, né? Já a galera do Flame, eu vou ser bem curto aqui, não, não vou alongar muito, que já tem um vídeo completo que eu falei sobre isso. Que o pessoal estava tava só removendo seus perfis do Exophase né? E bloqueando algumas pessoas aí no Xbox. Mas agora a galera trancou a sua. Acho que GT. Trancou a GT de vez. A gente não consegue mais ver por lugar nenhum, cara. Mano, aí é vergonhoso. Porque, cara, por exemplo, no Twitter, eu nem falei isso no meu vídeo anterior, mas parece que o Lorde debateu com o Kaká, só que não dá pra ver a, a resposta, porque acho que ele excluiu o, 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 o perfil, e aí você só consegue ver o Lorde falando como se estivesse sozinho. Né? E aí parece que ele questionou ali o, o Lorde, né? Dos troféu do troféus do Lorde tá com datas de 1969, alguma coisa assim. Então era uma pessoa, era uma galera, essa galera do frame que sempre gosta de questionar as platinas, principalmente, né? Que no PlayStation é mais famoso por questão de a galera comprar platina, fazer hack, como se isso não existisse no Xbox, tá? Existe, tá? Existe. Então, assim, é, ou jogar em equipe, como teve aí a questão do Arnaldo de jogou em equipe, pá, não sei mais o que, e. Assim, cara, agora o pessoal, esse sempre esse pessoal que sempre questionou, que sempre atacou, que sempre ficou oh, não sei mais o que. Ó, oh, você não joga, o os mais falam para mim? Você não joga ao vivo. Como é que eu vou saber que foi você que fez? É, né? Que curioso! E vocês que estão sempre aí jogando ao vivo, vocês não, né? Um jogava, o outro não. Vocês estão sempre aí jogando ao vivo. É o que os mais fazem maracutaia nas suas GTs e aí precisam fugir, correr e trancar. As suas, as suas GTs, inclusive também o Mito Goku que me acusa até hoje de comprar platino cara, e dele tá trancada. Por que dele de é trancado e é minha aberta? Entendi isso aí, cara. Entendi isso. Eu... Por que que eu. Ó, cara, é aberto, não tem nada para esconder. Se eu uso bugs no jogo que até hoje não foram corrigidos, o bug da Strike é um clássico do Resident 4. Funciona em todas as versões. Até onde eu me lembro. Funciona em todas as versões. GameCube, Play2, é... aquela. Versão patética do PC de 2007, que foi a Ubisoft, se eu não me engano, que fez um porte horrível, horrível. Entendeu? Na Ultimate HD do PC, todas as bugs da strike funcionam, nunca foi corrigido. Então porra os caras, todo mundo usa, eu não vou usar pra ganhar o troféu. Não viaja. Ah, Olha, você não fez na raça. Problema, mas eu fiz. O interessa é que eu fiz, entendeu? É igual gol, gol, cara. O... Ah, mas o gol do cara foi de canela, foi feio, mas o importante é que ele fez, cara. Caguei. Ah, mas foi sem querer, ele, ele foi chutar, a bola bateu na cara e entrou no gol. Problema, o importante é que fez, cara. Entendeu? É isso que importa. Então, assim, caras, é ó, ridículo, patético, isso é vergonhoso fazer isso aí. Já digo logo, a, a, a questão do Micali ainda dá para você não passar pano, mas entender que o cara foi atacado e tal. De repente, podem ter falado coisa pior para ele, não sei, mas pô, o cara não é do flame, entendeu? Mas ainda assim, acho vergonhoso. Agora, galera, você tá no flame, tá na zoeira e tal. Tá... <laughs> meu Deus, vou trancar meu GT porque estão olhando todo dia. Ah, cara, pelo amor de Deus, né? Enfim. Comenta aí embaixo no vídeo se você acha vergonhoso, no caso, principalmente de jornalistas do calibre do Mikali, trancarem suas ideias. E GTs por mais que façam live, tá? Porque não adianta o cara fazer live tá com a ideia, ou a GT cheio de, de, de coisa errada lá, né? Como o Mito Gol que até hoje não abriu sua ideia. Ah, mas a minha GT é aberta. E daí, né? Mas e a ideia? <laughs> Entendeu? Enfim, comenta embaixo no vídeo se você acha isso vergonhoso. Deixa o like, compartilhe se puder. Vira é membro do canal para estar tá dando aquela força extra. Eu vou ficando por aqui. Um forte abraço, fica com Deus. É nóis.